Quando passado de mão em mão, o poder fica frágil. De cima, Garen é o protetor e juiz de seu povo. Para seus adoradores, a paz carrega um pequeno preço, sua determinação. De baixo, Darius ascende, trazendo consigo uma grande revolução. São aqueles que lutam pela liberdade e cujo único prêmio almejado é a morte. Um mundo governado contra um mundo liberto. Você determina. Quem irá ganhar? Onde há poder, há guerra.